Barbie. Quero ser qualquer coisa que quiser. Quero ser uma babá. Ela passa o dia com o bebê. Que fofo, dá mamadeira. Troca e brinca. De novo, quero ser artista. Barbie faz um quadro do gatinho. Miau. Flores ela pinta rapidinho. Surpresa! É fácil de pintar, é só criar. Posso ser o que quiser. Barbie, quero ser arquiteta, babá de bebês, artista e muito mais. O que você quer ser?